me apresentar na Polícia Federal, meu medo também de tudo isso já no caminho era na hora de chamarem o meu nome, porque eles não gritam assim, fulano, no Shopping Leblon. Aí eu pego e desço. Em cima de mim, não, cada um na sua, todo mundo na sua. E começou. Larissa! Pedro! Uma diarreia nervosa, uma coceira e tava frio. Olha, aqui tem três, passo mesmo. Eu me senti maravilhada. Então, Forte trans, desavisa! E eis que chega um convite, um aniversário de uma pessoa, e seria a primeira vez que eu iria aparecer montada, produzida para a maioria. Davi nasce, Sky. Cara, sinceramente, a primeira noite, primeira noitada trans na minha vida foi assim, foi, sei lá, não sei explicar. Eu acho que é tudo uma questão de atração, é como você se comporta, como você quer sentir, sabe? Sinceramente, assim, não sei explicar, mas foi babadeira. Eu recebi o convite, toda a roda de amigo ia estar lá, e aí eu não ia deixar de comparecer, mas também estava em dúvida, vou, não vou, vou, não vou, mas com o apoio de algumas pessoas ao redor, vamos, e aí todo mundo agora vai saber quem é a Davina. Davina Willa. Então, mas eu estava ali com medo, ansiosa, porque eram pessoas íntimas, né? No correr do mês de junho, algumas coisas não tão importantes aconteceram, mais a questão mesmo do meu dia a dia, minha medicação, e aí me conhecendo dentro das roupas que eu ganhei, dos acessórios que eu fui presenteada, que as pessoas deram uma limpadinha no celular da roupa e me deram de presente, que isso foi pra mim um divisor de água, esses acessórios e coisas assim que eu carrego pra mim até hoje. Muito obrigada, gratidão. Aí com uma amiga em Copacabana, pra gente ir numas boutiques que tem em Copacabana. E aí quando eu fiz umas comprinhas aí pequenas de algumas roupas femininas, aí comprei uns bodys, algumas coisas assim. E aí foi com essas roupas que eu misturei com o que eu já tinha. E aí me produzi completamente para ir e idealizei a mulher fatal para ir para esse aniversário. Porque, claro, eu também não podia ir de qualquer jeito, uma vez que ali ia ter gente me observando, me avaliando, me julgando, me rotulando. Enfim. Mas eu já sabia, eu tava meio que me preparando para isso. Beleza. Eu tenho uma amiga que a gente foi antes. Chegou o dia do aniversário, lógico, tava todo mundo ansioso, todo mundo se falando, e aí vai, não vai, pá, não sei o que e tal. E a Stephanie é uma pessoa que gosta de fazer sempre o aniversário dela em lugares badalados, lugares óbvios e tal. Nesse dia, olha aqui as ambiguidades das coisas. Fui com uma amiga, antes, durante a tarde, a gente não tinha presente, não tinha nada, então foi durante a tarde com uma amiga, antes no Rio Sul, e aí a gente foi andando, eu de homenzinho, cabelinho curto, que loucura, né, gente? Olha isso, horas depois eu já era uma mulher. Olha isso, produzida. Então fui, a gente foi pro Rio Sul. Aí a gente foi numa loja de lingerie, compramos, cada uma comprou uma calcinha de presente, para dar de presente para ela, para Stephanie. E nisso, essa minha amiga, que a gente iria junto pro aniversário, ela tava com um caco de vidro no pé. E aí ela já vinha se queixando alguns dias. E aí ela dizia pra minha amiga: não sei se eu vou conseguir ir, tá doendo muito, não tô conseguindo nem andar. Beleza. Voltamos para casa, isso assim, umas 6 horas da tarde, e aí fui começar a minha produção, porque o aniversário ia começar acho que umas 10 por aí, e eu nunca havia saído para uma festa ainda como trans, já tinha saído a primeira vez com um homem para jantar, depois durante o dia para tirar meu passaporte, mas eu ainda não tinha saído, assim, de fato, para uma festa, uma noitada, como uma trans. Até aí tudo bem. E aí comecei a me arrumar, tomei meu banho, comecei a arrumar minha maquiagem, tudo, aí deu umas 6h30, 7 horas. Essa minha amiga com o pé machucado pega e fala: olha, eu não vou, porque meu pé tá machucado, porque tá doendo muito, eu não vou aguentar ficar em pé, entendeu? Tá machucando muito, tá assim uma dor terrível, e eu não vou conseguir realmente ficar em pé. Aí eu fiquei puta naquele momento, eu falei: porra, tu vai me deixar aí sozinha? E eu, caramba, e eu com medo, né, disso, chegar lá sozinha e tal, etc. Não tem como, não tem como. Cara, parece uma coisa do universo. 20 minutos depois, o digníssimo lá que me levou pra jantar, tudo, me manda uma mensagem no WhatsApp: oi, meu amor, tudo bem? Já que você não quis falar comigo no seu aniversário, já que você não quis que eu fosse aí deixar um presente, o que que você está fazendo? Eu peguei e falei: ah, eu vou para um aniversário no Leblon. Aí ele pegou e falou: dá tempo de você ir jantar comigo? Eu pensei assim: dá, claro que dá. Aí ele falou: olha, eu já estou saindo de casa, e eu acho que para chegar até a sua casa demore aí uma média de 30 minutos a 1 hora. Eu falei: beleza, é o tempo que me arruma. Ele falou: então eu vou passar e pegar você. Aí eu falei: oba, então. Foi isso, corri, me arrumei, coloquei um body, manga longa, um decote até quase no meu umbigo, sem peito, puta que pariu, com um pouquinho de bojo, e dei uma leve, né, esfumaçada aqui na região do colo, com uma saia que eu ganhei de couro, aquele couro sintético, que é aquela porra sua pra caralho, que começa a escorrer a tua perna depois de 3 horas da manhã, já tá escorrendo a tua virilha de suor, aquele calor do cacete, aquela gruda, acho que parece assim uma cola na tua pele, tan, bem colada, um escarpão de cobra de salto alto,
e o cabelão até aqui, de franja, bem liso, bem tinha passado prancha, bem poderosa a peruca. Pá! Ele, o boy que me levou pra jantar, nesse período, depois, lembrando que eu estou falando de junho, meu aniversário foi em maio, né? E aí, quando foi depois daquela bola de neve toda, no decorrer de maio, que aconteceu tudo, que aí a gente ainda se encontrou mais uma vez, teve uma viagem de, eu acho que foi uns 10 ou 15 dias viajando a trabalho, pra resolver o negócio dele. E aí foi meio que nesse período. E ele veio com essa jogada mesmo, de tipo, ah, como você não quis fazer nada no seu aniversário, eu tava pensando em fazer algo diferente. Falei, beleza. Era uma pessoa que eu já conhecia, uma pessoa que eu já tinha conversado, já tinha afinidade, porque nesse decorreu. São umas historinhas que não são tão importantes. E aí, lá estava eu me produzindo. Quer saber? Eu vou fazer o melhor. Não se via pessoalmente, mas a gente vinha se falando sempre pelo WhatsApp, às vezes se olhava na câmera, e naquele mesmo jogo eu corria e colocar a peruca pra falar com ele. E aí, nesse dia, eu tava me sentindo muito gata. Esse dia, quando eu fui me maquiar, eu nunca me esqueço, na minha cozinha tem um micro-ondas, e a porta do micro-ondas reflete. E eu sempre gostava de me maquiar ali, porque a luz da cozinha, assim, eu conseguia ver todos os detalhes, sabe? E eu não tenho um espelho de corpo inteiro em casa, então ali eu gostava e conseguia ver todos os detalhes pra me produzir. Nesse dia, eu estava usando esses brincos aqui, que inclusive eu vou colocar agora, porque esse período todo, gente, esse meu processo de transição, de tudo, tem acontecido assim, cada mês é uma mudança muito rápida. Se eu for falar pra você assim, nessa transição, todo o processo de mudança, muito rápido, muito rápido. Cara, olha o brinco. Ai, poderoso. Ai, lindo esse brinco aqui também, ó. Que eu estava usando. Olha isso. Olha isso. Ai, uau. E eu tava assim pensando na minha mente enquanto maquiava. Hoje a puta vai sair de casa. A piranha. Sexy. Cara, eu tava me sentindo assim. Tava me sentindo muito gostosa, tava me sentindo assim, máximo, tava me sentindo amada, tava me sentindo bem, tava me sentindo feliz. Minha pele tava radiante, eu acho que quando você tá bem, tudo reflete, tudo vem, tudo acontece. E eu tava assim, cara, minha pele, tudo, já aprendendo a me maquiar, já tinha tido umas aulinhas com meu amigo Marcelinho. E cara, tava muito bem, eu tava me sentindo muito bem e tal. E cara, eu não queria passar vergonha lá no aniversário da Stephanie. Bom, e aí, eu vou ter que me produzir aqui, gente, pra contar esse evento pra vocês. Porque nesse dia foi o dia. E eu vou falar um negócio pra vocês, já pensa o que eu tô falando. Quando você quiser atrair alguma coisa, você quiser conquistar alguém, você quiser, enfim, não passar despercebida, é só você mentalizar e aderir essa energia, meu amor, esse espírito. Porque é tudo uma questão de poder, é tudo uma questão de você se sentir bem. E aí, quando ele me chamou e falou comigo, eu estava assim, animada. Ele não me viu produzida pra uma night, não. Agora, ele... Agora ele vai ver. Agora ele vai ver. Não, sério. Eu tava assim, me sentindo demais naquele dia. Sai esse batom vermelho pra representar a minha puta interior que eu tava naquele dia. Que eu tava me sentindo assim, maravilhosa! Aquele dia eu tava assim, numa animação, uma... Eu tava assim, eu falei, cara, não pode. Hoje, uma noite, na noite todo mundo pode ser o que quiser. Eu falei, cara, não quero saber. Hoje eu vou ser a mulher. E... passando no WhatsApp, eu e algumas meninas, né? E aí já tá pronta, como é que tá ficando a roupa e tal. Início elas mandando foto, tô ficando assado. E eu não mandei foto minha, porque eu queria que as pessoas me vissem produzida, né? Então, assim, minha primeira produção, assim, mesmo. E eu fiz tudo sozinha, maquiagem tal, e tal. E aí vem a questão de bom gosto, se você tem bom gosto, não tem. Se você tem aptidão ou não tem pra se maquiar, enfim. Conclusão de tudo. Deu o horário, ele mandou uma mensagem, eu tô aqui embaixo. Desci eu, toda linda, poderosa, maravilhosa. Quando eu entro no carro... Ele falou, caralho, que isso? Não te conheço, não conhecia esse teu lado. Eu falei, oi amor, tudo bem com você? Tá sumindo, a gente tá desaparecido, a gente não tem se visto, não sei o quê, tá? Conversando no carro. E ele, ah, aquele negócio, mão na perna, você tá cheirosa, tá linda, tá maravilhosa. Ah, tô com ciúme, não quero que você fique nessa festa, tal, não sei o quê. Eu falei, ah, amor, tenho que ir. E... tenho que ir, fazer o quê? E nada de muitos beijos, muita coisa, porque eu falava, ai, eu não quero estragar minha maquiagem. Aí, não, só selinho. Aí, dá mais selinhos assim e tal. E quando dirigi, conversando, coisas da vida também, etc e tal. E aí, a gente foi pra um restaurante lá no Cisa Park, que fica ali na Vieira Solto, diferente. Eu acho que é Ipanema. É ali Ipanema, né? Ipanema, Ipanema. É Ipanema, eu acho que é Ipanema. Que fica de frente à praia. Lá parou o carro, desci do carro, maravilhosa. Ele, se você não sabe, eu já contei, 2 metros de altura, mãos dadas. E lá fomos nós. Jantar. Entrei como a sua primeira dama de mão dada poderosa. E eu sempre muito sexy. E aí aquele cavaleiro de tudo, jantamos.
E aí eu peguei, eu me lembro que eu até pedi um macarrão com camarão. E aí a gente sentou bem encostado no vidro, que dava pra ver a praia. Fomos num restaurante, eram quase 7:30 PM. Então a gente ficou um bom tempinho lá, conversando, ele tomando vinho, a gente papiando sobre as coisas, aí ele falando sobre as coisas do restaurante dele, as mudanças, e as coisas que ele vem, e o que, como é que tava comigo, como tinha sido meu aniversário. Claro que eu menti, tô bem, tô maravilhosa, tô linda, meu aniversário foi incrível. E aí as verdades mesmo que eu estou contando aqui, se um dia ele se deparar, ele vai saber. E nisso as pessoas foram chegando lá no aniversário da Stephanie, né? E aí uma amiga começou a mandar mensagem, cadê você? Que não chega, vem logo, a gente já tá aqui. E aí eu demorando, comecei a demorar mesmo, mas não foi pra fazer a fina não, que eu estava com ele lá no restaurante. E ali ele tentando me convencer, não, vamos comigo, não vai pra esse aniversário não. Ou então você vai lá, dá o presente, só parabeniza e eu fico te esperando e a gente vai embora. Eu falei, não, preciso ir, eu com medo de desagradar os amigos. E enfim, eu acho que hoje eu iria com ele, eu acho que hoje eu não ficaria lá não, mas enfim. Acabou que eu falei, não posso, vou desagradar as amizades, não sei o que, tal. E aí são amigas que a gente tá sempre juntas, e blá, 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 todo mundo lá. E aquela coisa de, tipo, ela não chega, ela vai vir, eu acho que ela não vai vir. E aí, qual vai, tal, não sei o quê, beleza. Até aí, tudo bem. Aí saímos do restaurante. Na hora que a gente foi descer o elevador, foi bem engraçado, porque quando chegou o elevador, tinha um casal de gringos. E aí, na hora que eu entrei no elevador, e virei, assim, o cabelão, tal, nem olhei pra trás, eu tava tão foda, eu tava tão metida, tão na minha, tão... Tá, mas ao mesmo tempo, sorridente, olhava pra meu... muito aquela coisa tal, e tava gostosa, gente. Eu estava gostosa porque eu estava o dia inteiro sem comer nada, comia ali, mas já não ia fazer tanta diferença. Jejum o dia inteiro, eu tava me sentindo, e a pele toda oleosa, que eu tinha passado creme, passei óleo, e tava toda gostosa. Aí o gringo pegou e falou assim atrás, né, entramos no elevador, fechou a porta. Aí o gringo pegou e falou assim atrás, cheiroso, perfume, lalalala, né, falou em inglês, né. Aí a mulher, caladinha, continuou, e eu também fiz que nada, e só o boy que olhou pra mim e me deu um leve sorrisinho, olhei pra ele, eu... Bom, ele pegou, já era aí, já lá, já era tarde, lá pras 10 horas, por aí, o povo já tava lá, todo mundo reunido. E eis que Davina vai para a festa da Stephanie. Vou fazer mais uma vez a minha cabeça, vamos comigo? Eu falei, não, tenho que ir, mas a gente vai marcar, e aí a gente vai fazer alguma coisa. Ele falou, então tá bom. Aí parou o carrão bem na porta do Black Bar. Black Bar lotado ali. Ao lado do Black Bar tem uma outra boate que tá muito famosa, que é uma boate fechada. O Black Bar já é um bar aberto, todo escuro, que rola música, as pessoas ficam bebendo, fumando, em pé, entra, sai. Ao lado tem a tal de Wood, que já é um lugar fechado, uma casa de show pequena, que aí as pessoas já vão... E aí dá um públicozinho, dá um público mais elitizado, mais arrumadinho e tudo. E eu não estava por baixo, acabado de jantar no Caesar Park, meu amor, de frente à praia, na Beira Solta, então eu tava cagando. Aí o carro parou, ficou parado ali. E ali o carro tudo escuro, e eu dentro ainda conversando com ele e tal. Aí ele agradeceu, a gente deu uns beijinhos. Aí eu falei, espera um pouquinho, abri, eu puxei aqui, dei uma arrumadinha na minha maquiagem e tal. E eu falei pra ele, tô bem. Ele falou, tá bem, tá lindo, tá maravilhosa. Por mim, eu não deixaria você sair. Eu falei, então por que você não fica? Bom, fazer o quê? Peguei e desci, nervosa, gente. Quando eu botei meu pé pra fora do carro, acho que eu tremia. E eu nervosa de salto, meu Deus do céu. Peguei, saí do carro, na postura, antes de fechar a porta, ele falou, psiu. Aí eu olhei, ele falou, tá linda, tá gata. Aí eu falei, obrigada. Fechei a porta, aí lá vai eu, pá, pá, desfilando. Aí tinha uma fila ali no Wood, e tinha tava lotado o Black Bar, na frente do Black Bar. Nisso, quando eu vou entrando no Black Bar, tinha um monte de homens, assim, homens mais maduros, de 30 e pouco, pra 40, enfim. Aí me viram, eu olhei no poder, e não dei confiança também, e saí entrando. Na hora que eu chego no guichê, aí a menina, ai cara, ainda bem que ela não pediu. Aí eu fiquei já assim, né. Não, aí fui chegando, ela, qual é o seu nome? Eu falei, Willa. Falei, Willa? Ela falou, como? Willa, W-Y-L-L-A. Ah, tá. Aí eu falei, você quer minha identidade? Ou seja, eu já queria evitar esse transtorno. Ela falou, não, não precisa. Eu falei, muito obrigada. E nervosa, gente. E nisso, eu tinha olhado, assim, de relance, eu não vi, cadê as pessoas? Eu falei, gente, cadê as pessoas? Aí, do nada, eu olhei lá no fundo, eu vi só a cabeça do marido da minha amiga. Eu falei, ah, estão ali. Aí, quando eu vou subir nas escadas, o brinco cai no chão, gente, na entrada da boate, na entrada do bar. Ai, meu Deus, aí lá vai eu me agachar na porta, todo mundo me olhando, porque imagina, a mulher chega, gente, não tem jeito, tá trans, todo mundo, você vai chegar, você vai olhar. Agora, basta também, você tem que ver o que se passa na sua cabeça, vão olhar porque é preconceito, vão olhar porque você é bonita, não sei o que se passa na cabeça das pessoas, mas você vai chegar e vão te olhar. Curando o brinco, vai, e aí pega e encontra o brinco. Fui lá, baixei e peguei, perdida a tarraxa. Beleza. Cheguei, cumprimentei todo mundo, fui bem recebida por todos, foi muito agradável, falei com todo mundo e ali, fui me acomodando, deixei minha bolsa, comecei a dançar e tal. Esse lado aqui do brinco, atrás tá até amassado, não tem a tarraxa, amassou, porque truque de mulher, já aprendi mais um, veio uma amiga, muito loucona, falou assim, me dá aí que eu vou resolver isso. Ela pegou, amassou, tacou na minha orelha e não caiu mais o brinco.
E aí, ali foi se acomodando e todo mundo ficando, começando a conversar e tirando foto. Aí veio uma cena e falou, gente, tá muito bonito, diferente, o povo impactado e tal, aquela coisa, mudança a primeira vez. E aí, enfim, num ambiente completamente hétero, numa boate ali cheia de macho, de mulheres, de gente normativas. Ok. E eu na minha, ótimo. Ai, quem foi que te deixou? Eu falei, ah, fulano, por que você demorou tanto? Ah, eu fui jantar antes. E enfim, e aí papo vai, papo vem, conversa, dança. Aí começou a dar 1:30, 2 horas da manhã, o povo foi indo pro meio do salão pra gente dançar. E aí eu fui também, deixei minha bolsinha ali, fui dançar e todo mundo dançando junto, eu tomando meus drinks e todo mundo. Aí chega uma hora, eu no meio lá do Black Bar, rolando música, uma música boa de dançar. E aí eu começo a perceber um homem que passava alto atrás de mim, um mais velho, passava atrás de mim alto. E aí ele queria, de algum jeito, ser visto. Pronto. Ele já tinha passado uma vez, eu tinha olhado, não tinha dado atenção. Depois passou de novo, olhou, não deu atenção. Aí na terceira ele passou, deu uma topadinha em mim. Eu falei, gente, o que esse cara quer? Eu falei, eu, hein? Tá pedindo com licença não, moço? Ora, que coisa. E aí continuei dançando. Aí quando eu olho, ele tava lá no bar, sentado de frente pra mim. E quando eu olhei pra ele, parei, ele me viu. Aí ele pegou e deu um sorrisão. Aí eu... tchau, tchau, comecei a dançar de novo. Eu falei, ê, menino, agora vai. O negócio ali surgiu, o que que acontece? Beleza. Eu vi o que que aconteceu. Depois aqui do sorrisinho, ele se virou para o garçom, falou alguma coisa, o cara entregou um papel e uma canetinha. Beleza, eu vi isso pra ele. E aí, porque o bar era mais iluminado e o centro estava dançando bem escuro. E tá, dança vai, dança vem, beleza, tá, não sei o que. Já tava lá dando pras 2:30 da manhã. E aí todo mundo falou, vou pagar as contas e agora a gente vai pra ao lado, na boate ao lado, pra Wood, que troca sertanejo universitário, enfim. E aí meu pé já morrendo dentro do saldo, eu falei, cara, eu acho que eu não vou, acho que eu não vou. Aí todo mundo, vamos, vamos. Eu falei, ah, tá bom, vamos. O povo foi pagando na frente, as suas comandas, eu continuo ali dançando ainda, conversando com alguns amigos, trocando assunto, tirando foto. O povo descia pra fumar, eu ia, eu também voltava, e a gente conversava. Cara, e aí, enfim, comecei a transitar ali, não senti nenhum tipo de preconceito, ninguém chegou até mim, nada que chegasse até mim. E aí tudo bem. Na hora que eu vou pra fila pagar, que era um lugar bem apertadinho, só dava pra ir mais uma, na minha frente tinha uma amiga com a Fátima, né? Ela estava assim, ela estava na minha frente, eu atrás, estava indo um de cada vez e um segurança grandão controlando. Beleza. Aí quando a Fátima foi pagar o dela, esse cara pegou e encostou em mim e falou assim, o que que você vai fazer? Aí eu olhei pra trás e falei, oi, tudo bem? Vou pagar minha comanda. Aí ele falou, você já vai? Eu falei, vou. Eu vou agora aqui pra o lado, pra Wood. Aí ele começou o chaveco. Nossa, você é bonita, alta, elegante, mulher mais bonita daqui. Eu falei, ai, obrigada, obrigada, muito obrigada. Fazer o quê? Ele falou, posso te conhecer? Eu falei, a gente já tá indo, eu tô indo embora já, com minhas amizades já estão indo. E já tinha algumas pessoas fora do Black Bar já indo pra fila da UD. Eu falei, ai, do nada. A Fátima grita, Meteu! Eu falei, tá bom, eu vou. Querendo cobrir ela falando meu nome. Falei, tá bom, beleza, tá, eu vou, calma aí, tô indo. Aí ele pegou, quando eu tiro minha comanda, fui tirar minha comanda da bolsa, assim, pra ir pagar, aí ele pegou e botou a mão assim na minha e falou assim, não, me dá aqui sua comanda. Pegou e puxou a comanda. Aí eu falei, não, é minha comanda, eu vou pagar. Ele falou, não, você não vai pagar, relaxa. Fica tranquila, que você não precisa pagar essa comanda, não. Eu falei, não, menino, eu bebi 3 Aperol aí, tem bebida, deixa eu pagar. Aí ele falou, não, você não vai pagar, pode ficar tranquila, deixa pra lá, deixa comigo. Aí ele pega e rasgou a comanda. Aí eu falei, não. Assinique. 1, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,